assim, ó. Ela foi embora com meu boleto e pra judiar deixou o cheiro dela. Minha camiseta preta tem o perfume dela. Agora nunca mais vou lavar ela. Com meu coração, eu brinco dela. Cê vai voltar de novo vai esquecer. Algo pertence seu pra vir aqui me ver. Bom demais, hein? Compartilha aí, meus amigos.